Hello, students. How are you? Olá, estudantes. Como vocês estão? I hope you are very well. Eu espero que vocês estejam muito bem. I'm Elsa Silva. I'm an English teacher. Eu sou Elsa Silva, sua professora de inglês. Welcome to our English class 3. Sejam bem-vindos à nossa terceira aula de inglês. Ok? Let's go? Vamos começar? Ok. Vamos dar continuidade ao tema Relações Étnico-Raciais. Mas hoje eu trago uma novidade. Nós vamos falar a respeito de um líder negro que foi de grande importância para a luta e para o debate sobre as relações étnico-raciais. Quem será? É claro que é importante que a gente primeiro delimite onde nós queremos chegar com essa aula. What are we going to learn today? O que é que nós vamos aprender hoje? Vamos conhecer textos sobre personalidades negras que lutaram pelos direitos das minorias étnico-raciais. E vamos também construir repertório cultural através do contato com manifestações artísticas culturais, as artes visuais, o cinema, a fotografia e outros, vinculados à língua inglesa para valorizar a diversidade. Não podemos dar início à nossa aula, de fato, antes de falarmos sobre quanto é importante a gente se organizar para este momento. Lembrando que a nossa sala de aula agora virtual deve se constituir um ambiente saudável e produtivo para que a gente possa ter sucesso na nossa aprendizagem. Encontre em sua casa um local tranquilo que possibilite a concentração nas aulas. Separe todos os materiais que você considera necessários para fazer anotações. E participe de todas as atividades que forem propostas, sejam interativas ou não. As lições de casa, não deixe de fazê-las. Elas são fundamentais para que você possa garantir a aprendizagem. Revise suas anotações, mantenha uma rotina de estudos. Ou seja, determine um horário para que você possa estudar todos os dias. Essas aulas, que são gravadas e ficam disponíveis no YouTube, é importante que você as assista várias vezes para que você possa garantir a aprendizagem. Não se esqueça que aquelas dúvidas que surgirem, você deve anotá-las no seu caderno para, na primeira oportunidade, você saná-las com seu professor da escola. E a solidariedade, que é fundamental em qualquer tempo, em qualquer época, se faz mais necessária agora. Então, vamos ajudar um ao outro. Vamos ser gentis com todos. Vamos encorajar e animar uns aos outros para que a gente possa obter sucesso nessa nova maneira de ensinar e de aprender. Ok? E a organização do nosso caderno, vocês se lembram? Olha a dica. Coloque lá no cabeçalho school, student, grade, dating. Ou seja, especifique o nome da escola, o seu nome, a série que você estuda e a data da aula de hoje. É claro que abaixo vamos colocar o tema, relações étnico-raciais. Para melhor organizar o seu caderno, segue algumas dicas. Quando você for escrever as tarefas da aula, você põe como título Class Exercise, atividade de classe. Se for atividade de casa, Homework. E se as suas anotações estiverem relacionadas às dúvidas, Doubts. Ok? Vamos lá. Primeiro, vamos refletir um pouco a partir desses questionamentos. Anote-os aí em seu caderno. Who is Martin Luther King Jr.? Quem é Martin
Luther King Jr. Você já ouviu falar sobre esta pessoa? Why is he important in the fight against racial discrimination in the United States? Por que ele é importante na luta contra a discriminação racial nos Estados Unidos? É a partir desses questionamentos que nós vamos construir as reflexões na aula de hoje. Vamos lá? Vamos juntos? Apresento para vocês, para quem não conhece ainda, Martin Luther King Jr. He was born in 1929. Ele nasceu em 1929 and he died in 1968 e morreu em 1968. Martin Luther King Jr. foi um importante líder negro e ativista político que participou da luta contra a discriminação racial nos Estados Unidos e lutou também em defesa da igualdade social. É importante, antes de prosseguirmos na nossa aula, que a gente relembre, revise sobre esse gênero textual, a biografia. What information a biography contains? Quais informações uma biografia contém? Vamos tentar lembrar sobre isto? Who and where the person was born? Quando e onde a pessoa nasceu? What his or her profession? Qual a profissão que essa pessoa desempenhou? What this person did that changed the world? O que esta pessoa fez que transformou o mundo? When, where, how the person died? Quando, onde e como essa pessoa morreu? Então, essas são algumas das informações que nós podemos encontrar neste gênero textual, biografia, ok? Registrem, anotem ou façam um print dessa tela, porque logo a seguir nós iremos assistir a um vídeo e eu preciso que no decorrer do vídeo vocês prestem atenção a estas informações. Vamos lá? Let's go! É hora de nos divertirmos assistindo um filme, um vídeo que está disponível no YouTube e vocês poderão acessá-lo logo mais através do link que está no campo da descrição abaixo desse vídeo. Então, este é o momento de nós assistirmos a esse vídeo e a partir dele eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção aos elementos que eu destaquei anteriormente. Vamos relembrar? Quando, onde esta personalidade negra nasceu? Qual a profissão que ele desempenhou? O que esta pessoa fez para transformar o mundo? Quando, onde, como ele morreu? Vamos agora assistir ao nosso filme. Just a moment, please, students. Só um minutinho, por favor. Martin Luther King Jr. was an American Baptist minister and activist who became the most visible spokesperson and leader in the civil rights movement from 1954 until his death in 1968. King was born on January 15, 1929, in Atlanta, Georgia. When King was a child, he really enjoyed singing and music and often sang with his church choir. King suffered from depression through much of his life. In his adolescent years, he initially felt resentment against whites due to the racial humiliation that he, his family, and his neighbors often had to endure in the segregated South. At the age of 12, shortly after his maternal grandmother died, King blamed himself and jumped out of a second-story window, but survived. King attended Booker T. Washington High School. He became known for his public speaking ability and was part of the school's debate team. When King was 13 years old, he became the youngest assistant manager of a newspaper delivery station for the Atlanta Journal. 2 years later, King passed the exam and entered Morehouse. In 1948, King graduated at the age of 19 from Morehouse with a BA in sociology. He then enrolled in Crozer Theological Seminary in Chester, Pennsylvania, from which he graduated with a BDiv degree in 1951.
While attending Crozer, King was joined by Walter McCall, a former classmate at Morehouse. At Crozer, King was elected president of the student body. 5 years later, King married Coretta Scott. They became the parents of four children. King began doctoral studies in systematic theology at Boston University and received his PhD degree on June 5, 1955. While pursuing doctoral studies, King worked as an assistant minister at Boston's historic 12th Baptist Church. In 1957, King and other civil rights activists founded the Southern Christian Leadership Conference. The group was created to harness the moral authority and organizing power of black churches to conduct nonviolent protests in the service of civil rights reform. King organized and led marches for blacks' right to vote, desegregation, labor rights, and other basic civil rights. Most of these rights were successfully enacted into the law of the United States with the passage of Civil Rights Act of 1964 and the 1965 Voting Rights Act. In April 1963, the Southern Christian Leadership Conference began a campaign against racial segregation and economic injustice in Birmingham, Alabama. However, King was arrested and jailed early in the campaign. The March on Washington for Jobs and Freedom, the March on Washington, or the Great March on Washington, was held in Washington, D.C. in August 1963. The purpose of the march was to advocate for the civil and economic rights of African Americans. At the march, King gave his most famous speech, "I Have a Dream." It was considered as one of the finest speeches in the history of American oratory. After his years of historic accomplishments and triumphs, King was honored with a Nobel Peace Prize in 1964. His active and dynamic leadership, highlighted by his nonviolent tactics, helped him earn the prize. Receiving the award was a testament that nonviolence was the best method in achieving peace and equality. At 35, King was the youngest man to ever receive the prize. Bloody Sunday in 1965 was a major turning point in the effort to gain public support for the civil rights movement. It was the clearest demonstration up to that time of the dramatic potential of King's nonviolent strategy. A few days later, King attempted to organize a march. At the conclusion of the march, King delivered a speech that became known as "How Long, Not Long." In it, King stated that equal rights for African Americans could not be far away. The Chicago Freedom Movement in 1966, which was led by Martin Luther King Jr., James Bevel, and Al Rabiwas, was regarded as the most ambitious civil rights campaign in the north of the United States. King was long opposed to American involvement in the Vietnam War because it took money and resources that could have been spent on social welfare at home. In 1968, King and Southern Christian Leadership Conference organized the Poor People's Campaign to address the issues of economic justice. The campaign demanded economic and human rights for poor Americans of diverse backgrounds. He began to more frequently express his opposition to the war and his desire to see redistribution of resources to correct racial and economic injustice. Later that year, King went to Memphis, Tennessee, in support of the Black Sanitary Public Works employees. King was fatally shot by James Earl Ray on April 4, 1968, as he stood on the motel's second-floor balcony at the Lorraine Motel. Despite emergency chest surgery, King died at St. Joseph's Hospital. The assassination led to a nationwide wave of race riots in many big cities in the United States. The King assassination riots, also known as the Holy Week Uprising, was a wave of civil disturbance which swept the United States. It was the greatest wave of social unrest the United States had experienced since the Civil War. King made significant contributions to the civil rights all around the world in general and in the United States in particular. He worked hard to promote the equal treatment of all races. His nonviolent approach to protesting and his true belief in the ability of mankind to live in peace went a long way toward advancement of civil rights. King was posthumously awarded the Presidential Medal of Freedom and the Congressional Gold Medal. Martin Luther King Jr. Day was established as a holiday in numerous cities and states beginning in 1971. The holiday was enacted at the federal level by legislation signed by President Ronald Reagan in 1986. Hundreds of streets in the U.S. have been renamed in his honor. Thank you for watching, and please don't forget to share, like, and subscribe. Okay, students. O link deste vídeo está disponível abaixo no campo descrição, para que vocês possam acessar novamente e assisti-lo e tentar entender a partir dos elementos que eu sugeri anteriormente. É claro que você pode estar se perguntando, né? Esse vídeo, ele está todo em inglês. Como é que eu vou conseguir entendê-lo? Lembre-se que existem outros recursos que facilitam o entendimento do vídeo em inglês.
as imagens, os movimentos que os personagens realizam durante a história. Então, é importante que vocês assistam a este vídeo novamente e busquem aqueles elementos que eu sugeri anteriormente. Relembrando, quando e onde a pessoa nasceu, no caso, a personalidade negra sobre a qual nós estamos falando, Luther King, qual a profissão que ele desempenhou, o que ele fez para transformar o mundo, quando, onde e como ele morreu. Ok? Então, vamos exercitar isto novamente. E é importante também, para que a gente possa desenvolver a habilidade de fluência na língua inglesa, ouvir bastante vídeos em inglês. Fica aí essa dica, ok? Let's go! Nós temos aqui um trecho da biografia desta personalidade negra sobre a qual estamos tratando. Martin Luther King Jr. É importante lembrar que este trecho está no material impresso que vocês irão receber da escola. Martin Luther King Jr. was a Baptist pastor and one of the lead black leaders in the fight against racial discrimination in the United States. A political activist, Martin claimed decent wages and more jobs for a black population. Vamos tentar entender? Martin Luther King Jr., como já sabemos, nasceu em 1929 e morreu em 1968. Ele foi um pastor da Igreja Batista e um dos principais líderes negros na luta contra a discriminação racial nos Estados Unidos. Foi um ativista político e ele reivindicou salários decentes e mais emprego para a população negra. Ok? Vamos juntos, vamos continuar a nossa aula. Agora vou lançar um desafio para vocês, através dessa plataforma de game chamada Kahoot. Então, vocês irão acessar, através do link disponível no campo descrição deste vídeo, a respeito de dados relacionados à história de vida de Martin Luther King Jr. A partir de tudo que nós estudamos até agora, vocês irão também acionar os conhecimentos que vocês já possuem e participar dessa brincadeira. Let's go! Aqui nós temos o quiz sobre Martin Luther King Jr. Este game trata de informações que nós já estudamos hoje através do vídeo e através do trecho da biografia desta pessoa. Então vejam que eu disponibilizei para vocês 5 perguntas. A primeira, when Martin Luther King Jr. was born? Quando Martin Luther King Jr. nasceu? Então você terá disponível no game 2 alternativas. Lá você faz a opção por uma delas e verifica se você acertou ou não. Quiz 2, what was his job? Qual foi a profissão que ele desempenhou? Number 3. What he do to change the world? O que ele fez para transformar o mundo? Eu tenho certeza que você vai conseguir fechar este quiz. Afinal, você prestou atenção ao vídeo e à leitura do trecho biográfico deste autor. Repetindo. Eu tenho certeza que você vai conseguir fechar este game, porque você prestou bastante atenção ao vídeo que foi exibido e ao trecho lido sobre a biografia dessa personalidade americana. Number 4. When did he die? Quando ele morreu? E, finalmente, the last one, a última pergunta. Number 5, how did he die? Como ele morreu? Ok, let's go. Ficarei aguardando na próxima aula o resultado desse quiz. E com certeza você terá muito sucesso.
Tenho agora para vocês mais uma informação importantíssima sobre a vida de Martin Luther King. The March on Washington on August 28, 1963. O que aconteceu de marcante nesta data, em 28 de agosto de 1963? A marcha para Washington. E por que que essa marcha ela é tão importante? Vejamos. Vejam a imagem ao lado. Nós temos milhares de pessoas que acompanharam Martin Luther King Jr. e outras personalidades que lutavam ao lado dele contra a discriminação racial. We march for, nós marchamos por, jobs for all, trabalhos para todos, a decent pay, um salário decente, equal rights, direitos iguais, and segregated rules in public schools, o fim das regras de segregação, ou seja, de separação racial nas escolas públicas. Voting rights, direito ao voto. Freedom for all, liberdade para todos. And civil and economic rights, direitos civis e econômicos para todas as pessoas indiscriminadamente. Martin Luther King Jr., neste movimento, The March on Washington, a Marcha de Washington, ele proferiu um discurso que ficou famoso mundialmente, Famous Speech. I have a dream. Esta frase dá início ao discurso dessa personalidade negra conhecida mundialmente. Devido a isto, ele recebeu the Nobel Prize, o Prêmio Nobel da Paz. Mas também, devido à luta contra a discriminação racial e devido à defesa desta personalidade por direitos iguais para todos, ele também foi preso, sofreu vários atentados, até que foi assassinado, como vocês viram no vídeo. Porque ele lutou valente e pacificamente, sempre embasado em princípios religiosos, lutou pela igualdade de direitos entre os povos indistintamente. Após a sua morte, ele teve seu nome colocado em várias escolas, ruas, bibliotecas e memoriais. E até os dias de hoje, ele inspira pessoas em todo o mundo que dão continuidade ao combate a discriminação racial. Chegou o momento do nosso desafio. Let's practice. Vamos lá? Lembrem-se sempre de que esses desafios estão no material impresso que a escola onde você estuda irá disponibilizar. Então, a proposta é a seguinte. Assista ao vídeo I Have a Dream. É um outro vídeo que nós estamos sugerindo. E o link está no material de apoio de vocês. Eu tenho um sonho. Este vídeo ele tem legendas que você pode acioná-las para te ajudar a compreender melhor o vídeo. E a partir daí você irá responder às questões sugeridas abaixo em seu caderno. Mas se por acaso você não conseguir acessar ao vídeo, não tem problema. Isto não é um empecilho para que você deixe de responder a tarefa. Tente observar a imagem abaixo e fazer a leitura do texto adicional para descobrir as informações solicitadas. Inspire-se no trecho do discurso de Martin Luther King e crie um desenho ou um poema ou qualquer outra representação que você queira, trazendo um sonho que você teve para a sua vida o que você pensou para a sua comunidade. Ok? Então, escreva lá no seu caderno. De acordo com as informações observadas, qual é o sonho de Martin Luther King? Se você fosse escrever um discurso, qual seria o seu sonho? Inspire-se em Luther King e escreva seu discurso, trazendo o que você espera para seu futuro
e para o futuro de sua comunidade. Tente fazer essa escrita em inglês. Explore todo o vocabulário que você já aprendeu ao longo dessas aulas e ao longo de suas experiências na escola. Utilize um dicionário físico ou online e o livro didático que você tem em casa, porque eles te auxiliarão na escrita desse texto. Vamos vencer esse desafio? É vencendo desafios que nós aprendemos. Let's go! Vamos lá? É chegada a hora de nos despedirmos. E eu trago para vocês uma frase dessa personalidade negra afro-americana que lutou combatendo a discriminação racial e até hoje nos inspira a prosseguir com essa luta. E ele nos diz que se você não pode voar, corra. Se não pode correr, ande. Se não pode andar, engatinhe. O que você não pode é deixar de seguir em frente. Então vamos seguir em frente, persistindo e insistindo para aprendermos nas nossas aulas virtuais. Ok? Goodbye!